Mas que grande satisfação estar aqui neste dia. Só faz palpitar o nosso coração sentindo esta alegria. É uma saudade que vimos matar por ser uma virtude. Uma alegria de vos cumprimentar com haja saúde. Com esta entrada todos saudamos, dos netos aos avós, para vos dizer que também gostamos de quem gosta de nós. Fazer amigos com sinceridade faz parte da vida. Isto é a prova que a vossa amizade não anda esquecida. Já faz um ano que se passou marcando a nossa presença, mas este ano a gente encontrou alguma diferença. A vida tem momentos tão fatais que estamos a notar a falta de alguém que não volta mais para podermos abraçar. São as famílias em casa e lutados sofrendo horror, e os doentes hospitalizados gemendo de dor. Os anos passam, tudo vai mudando a cada momento, e a gente canta e vai lamentando o seu sofrimento. Quem tem saúde não deve refilar se algo não está bem. A vida é feita para se enfrentar problemas que ela tem. Tudo tem a sua razão de ser, de maneiras vãs. Abrir os olhos é agradecer todas as manhãs. Para o que se faz existe um motivo que é diferente. Podes ter sempre um pensar positivo e olhar em frente. Erguer a cabeça e enfrentar a luta que está ao redor. Para que lamentar se aquele que escuta está sempre pior? Há quem nasce e tem má sorte de viver a vida como as elas. Vive uma vida e morre sem saber que ela tem coisas belas. Mas para se andar sempre bem satisfeito e seguro na encosta, tem que saber que existe o direito de fazer o que gosta. Procura sempre uma vida aninhada sem andar ao léu. Não penses que tudo vem de mão beijada caindo do céu. Podes pensar muita vez a miúdo, tens esse direito. Mas se a vida te der sempre tudo, nunca estás satisfeito. Que já vos saudei, ao assunto vamos passar. É as fãs do John Holiday, é o que vamos apresentar. Duas vizinhas da terceira, na ganância do dinheiro, vão à América na cegueira de casar com um rancheiro. Se passou e que aqui foi inventado, nosso assunto terminou, que tenha sido do vosso agrado. Foi viagem passageira,
o que no tempo é normal. Apenas uma brincadeira para se passar o carnaval. A vida tem hora marcada, temos que partir, o tempo não perdoa. Mas foi tão linda esta caminhada, só para ver o sorriso de cada pessoa. No nosso partir eu sinto um anseio, mas o nosso destino tem outro caminho. Levamos para a vida o coração cheio da vossa alegria e o vosso carinho. Quem parte tem sempre tristeza, mas vai à procura de nova jornada. Só que leva sempre a incerteza se encontra ou não uma nova morada. Por muitas lembranças que contigo trazes, a vida incerta não diz o futuro. Para teres certeza de tudo o que fazes, não deias um passo sem estares seguro. Foi grande um prazer ter vosso calor. Por isso só resta dizer obrigado. Lembra-se aquele que à partida um dia emigrou e deixou seu torrão. Lá longe vai fazendo a vida, mas a sua terra está no coração. Por todos nós temos imenso carinho, e vivendo longe só nos entristece. Saibam que este grupo do nosso barinho, sempre que se junta, nunca vos esquece. Se alguém aqui foi imigrante, reconhece bem o que é ter saudade. É o pensamento no que está distante e sentir no peito sempre uma ansiedade. É nunca sentir a sua alma cheia, por certo algum medo que foi enfrentar, mas foi procurar numa terra alheia o que a terra mãe não teve para lhe dar. Foi grande o prazer ter vosso calor, carinho e grau. Tudo o que vos deram não é para esquecer. Por isso só resta dizer obrigado. Pai que aos filhos dá atenção, trabalha para tudo correr pelo normal. A mãe em casa reparte o pão, falo com amor para ser tudo igual. Um casal unido terá mais brilhos, e a sua força jamais terá fim. Façam união e amai vossos filhos, as mais lindas flores do vosso jardim. Para os filhos que são geniais, não caem nas trevas nem na maldição. Nem deixem entrar vossos pais na amarga tristeza e negra solidão. Deem-lhe uma vida bonita e serena,
vai chegar o dia de ficar de vez, chorando a saudade e a amargurada pena de tudo o que nunca por eles se fez. Foi grande o prazer ver vosso calor e agrado, tudo o que nos deram não é para esquecer, por isso só resta dizer obrigado. Que as famílias deiam as mãos, façam a caminhada sem haver pergunta. Vivem todos como irmãos, nada mais bonito que a família junta. Se por algum motivo se separarem, como um barco à deriva numa tempestade, mas se todos juntos e unidos remarem, vão parar ao porto da felicidade. Quem nos visita tem certamente ternura, bondade, carinho e amor. Sorriso belo que tem a nossa gente, fontinhas bordada de verdura e cor. Nós só queremos que quem for esteja sentindo-se como sendo no seu lar, pois tem no altar da nossa amada igreja a Senhora da Pena para o abençoar. Foi grande o prazer ver vosso calor e agrado, tudo o que nos deram não é para esquecer. Por isso só resta-te